Estarei, sim, sim, queridos filhos, agora. Que todas as coisas que eu disse a vocês no passado se cumprem, e vocês veem as epidemias, veem os castigos da natureza, os furacões, os terremotos, os tufões, os ciclones devastarem a face da terra. Eu chamo todos vocês a rezarem mais o rosário: rezem. Porque somente o rosário poderá salvá-los. E agora que se aproxima a fase final da minha luta contra o meu inimigo infernal, rezem, rezem, rezem e trabalhem intensamente para salvar as alminhas dos meus pobres filhos, divulgando a eles as minhas mensagens e, na medida do possível, sacrificando cada um a própria vontade e dedicando tempo para salvá-los assim meu coração imaculado triunfará então poderei levá-los para o novo tempo de graça que se aproxima de vocês a todos eu abençoo com amor agora de Lourdes De Fátima e de Jacareí. Queridos irmãos, eu sou Conrado, servo do Senhor e da Mãe Santíssima. Eu os amo, eu sempre os guardarei e nunca os deixarei. Rezem um rosário e vivam em santidade, porque a volta do Senhor está próxima. Rezai, rezai, rezai muito. Rezem, rezem. Rezem muito. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Nossa Senhora veio hoje vestida toda de. Dourado o é, vestido dourado, o manto era azul, todo todo assim ornado com é, é, enfeites assim feitos de fios de luz dourado, né, como se fossem brocados dourados. E São Conrado veio vestido com uma túnica azul claro, tinha também é, detalhes assim, enfeites em dourado, estava muito belo. Ele tem a aparência assim, de um jovem de mais ou menos 18 a 20 anos, não, não dou mais que 20 anos para ele. Olhos azuis, o cabelo castanho, um pouco assim escuro, não muito, não muito escuro, mas um, um castanho fortinho. Uma altura mais ou menos assim, de 1,75m, mais ou menos por aí. É. E muito bonito. Uma voz assim, maravilhosa, que me encantou. A mensagem foi breve, né mas muito importante. Viver em santidade, porque o Senhor poderá voltar a qualquer momento. E também. O Senhor poderá nos chamar a qualquer momento também. Né? Então, viver em santidade é o mais importante na nossa vida. Né? É, eu me lembro muito bem que, uma vez, é, nos anos 90, tinha vindo um moço que não tinha uma perna. Nossa Senhora gostava muito dele e sempre me dava mensagens, algum recado para dar para ele na época, é, falando quanto ela gostava dele e, e dando ânimo né, e força para ele, porque ele se lamentava muito é, da, da sua condição e, no começo, quando perdeu a perna no acidente, ele tinha pensado até em tirar a própria vida, né? E aí quando conheceu as aparições de Nossa Senhora aqui, isso, isso deu força para ele, né? Para ele afastar aquela ideia. E Nossa Senhora, aquele pensamento ruim, Nossa Senhora dava muitas mensagens, porque ela gostava muito dele. E um dia eu me lembro que ele estava assim muito deprimido e, e se lamentando muito, e Nossa Senhora e pediu para eu falar com Nossa Senhora para Nossa Senhora dar uma mensagem para ele. Eu lembro que eu falei. Eu não lembro tudo o que nossa senhora disse, mas eu lembro que já faz muitos anos, vinte tantos anos. Mas eu lembro uma das coisas que me gravou muito foi que nossa senhora disse assim para ele, né? Que hum, o que ela é, é, o que ela queria dele era que ele fosse santo, porque sem uma perna ele podia ir para o paraíso, para o céu, mas sem a santidade não. Então, Nossa Senhora tinha dito assim para ele: mesmo sem uma perna, eu, você pode ser santo e eu quero que você seja santo. Seja santo. Porque sem uma perna você pode ir para o paraíso, mas sem a santidade não. Então, reze, reze, reze. E pare de se lamentar pela sua perna, porque isso não impede você de ir para o paraíso se você quiser. Então, a santidade é a coisa mais importante que nós devemos buscar, procurar e ter na nossa vida, né? Porque sem ela, não podemos ir ao céu. E é, por, e, e, e é preciso viver em santidade, porque quando Jesus voltar, aqueles que não estiverem em santidade, nós já sabemos pelas mensagens de Nossa Senhora. Que fim que terão. Então, esse tempo agora que estamos vivendo, é um tempo excepcional, extraordinário, de grande graça, como nunca a humanidade teve depois que o Verbo se encarnou e não vai ter de novo. E é por isso que Nossa Senhora disse que veio pela última vez para chamar o mundo pela última vez, veio dar a última chance. E se nós. Jogarmos essa última chance fora, não teremos mais outra chance. Então, vamos aproveitar essa última chance, agarrá-la com todas as nossas forças, porque do contrário, vamos nos arrepender por toda a eternidade. Então, vivamos cada dia como se fosse né, o nosso último dia aqui na Terra, como se Jesus ou fosse voltar hoje ou fosse nos chamar para o céu hoje, né? é, a festa de Nossa Senhora do Carmo com a indulgência do escapulário dela da salvação eterna para quem é, morrer com seu escapulário né, nos leva também a meditar. Eu estou vivendo santamente, eu estou é, procurando corresponder de todo o meu coração a Deus e a Nossa Senhora, para que na hora da minha morte o meu escapulário verdadeiramente né, possa me ajudar eficazmente para minha salvação. Eu estou procurando fazer tudo o que eu posso né, para dar a Nossa Senhora o melhor de mim, né? O máximo de amor que eu posso dar. E lembrando aquilo que nos anos passados eu sempre falava aqui e sempre falo também nas aulas que eu dou para alguns postulantes. O grau de amor que nós teremos no céu será o grau de amor com o qual nós chegaremos na hora da morte. Lá no céu não aumenta nada. E as almas que lá tiverem um, claro, sempre todos os santos e bem-aventurados têm um grande amor por Deus. Mas lá tem diferentes graus de amor. E diferentes graus de visão beatífica também de Deus. Porque os graus de visão beatífica e de glória no céu são proporcionais aos graus de amor e de santidade com os quais você é, morreu. Você chegou na hora da morte. Então lá tem almas que têm uma um grau de visão beatífica de Deus maior. Um grau de gozo, de glória maior que outras almas, porque amaram a, muito mais a Deus. Então, se você fosse hoje para a eternidade, para o céu, qual seria seu grau de glória grande ou menor? Então devemos meditar e refletir sobre isso né? e pensar continuamente né? se. Deus, né, me chamasse hoje, eu estaria preparado. Eu vi o testemunho de um de um padre americano que antes da conversão dele, né, ele teve um acidente e ele ouviu uma voz, ele morreu constatado medicamente, né, pelos socorristas que eu, os bombeiros que socorreram. Ele morreu e ele se viu de repente num lugar muito grande, numa sala muito grande, mas não ouvia quem falava. Ele só ouviu uma voz masculina que começou assim a falar todos os pecados da vida dele e ele via todo o filme da vida dele. E no final, aquela voz masculina diz que ele estava condenado ao fogo do inferno. De repente. Ele ouviu uma voz de mulher, mas ele não via quem era a mulher. E essa voz feminina, muito doce, ele disse muito linda, ele disse que nunca ouviu uma voz tão linda como aquela voz. E ele ouviu aquela voz e aquela voz disse assim: "Filho, dê uma última chance para ele." Então, aquela voz masculina disse assim: Muito bem, como é a senhora que me pede, eu vou dar mais uma chance, mas será a última chance. E aí ele acordou no hospital, e estava né, com vários ferimentos, e foi uma surpresa, porque eles já estavam preparando ele para levar para o necrotério, e ele acordou e foi assim é, uma ressurreição é, que foi constatada, né, clinicamente que ele estava morto e causou uma, um grande impacto, né, foi uma coisa retumbante lá nos Estados Unidos. Ele se converteu uma conversão retumbante e aí se tornou sacerdote, se tornou padre e dá esse testemunho em todos os lugares que ele vai. Ele reconheceu que aquela voz que pediu por ele era a voz de Nossa Senhora. Mas Jesus disse: Eu vou dar a última chance só porque a Senhora me pede. Veja, Nossa Senhora fez o mesmo por você quando você estava longe do filho dela, estava longe dela, estava nas coisas mundanas. E ela pediu a Jesus que desse uma última chance para você. E Ele deu. A última chance são as aparições dela aqui. Foi a sua vinda aqui. Essa é a última chance que eles deram para você. Então, não jogue fora. Aproveite essa última chance e faça por merecer o que Nossa Senhora fez por você. Ela teria intercedido por você para tirar você desse mundo fatal. Olha, fatal mesmo. Ultimamente, que eu andei divulgando em vários grupos, me meti nos grupos aí, do, né, do povo que está aí no mundo aí para poder tentar salvar. Eu entendi muitas coisas. Eu entendi por que, que tem coronavírus, por que, que tem epidemia, por que, que Deus permite esses castigos. É porque o povo, olha, não quer Deus, não quer Nossa Senhora de maneira nenhuma. Mensagem de Nossa Senhora mandando se converter, rezar, eu nem mandava. Eu disse: ora, na fonte dela aqui, em 1999, de epilepsia, foi curada. Por favor, olhe isso aqui, só olhe. Não, não querem e falam um monte de blasfêmias contra a Nossa Senhora, contra Deus, e xingam palavrões. Eles não querem nem ouvir falar de, de Nossa Senhora, de, de curas que Nossa Senhora faz. Eles, eles falaram lá para mim, mandam uma mensagem lá para mim, ó, não quero ouvir nada sobre isso. Eles ficam falando, eu sou LGBTQ, não sei mais o que, A, eu nem sei o que, que é isso. Eu não quero saber de nada, eu não, eu não creio em Maria, em Jesus, eu não quero nem ouvir falar dela. Entendeu? Outros falando, ah, eu não tenho religião, eu sou ateu, eu sou de religião não sei do que, eu sou não sei do que lá, eu não quero ouvir nada de, de Nossa Senhora, eu não acredito nela. Os mais bonzinhos falam, eu acredito em Deus, mas não quero saber de Maria, não, não acredito em Maria. Então aí que eu entendi o porquê que tem coronavírus, porquê que tem epidemia, porquê que Deus permite isso. Eu entendi muitas coisas, entendeu? Isso foi merecido pelos homens. Só tenho pena de quem é bom e reza, que às vezes pega esse negócio. Mas Nossa Senhora não falou em Akita que ia sobrar até para os bons, até os bons iam perecer, se viessem os castigos. Aqui também ela falou né? que infelizmente até alguns bons iriam sofrer. Infelizmente, por causa da, de, dessa gente, entendeu? Que rechaça. Deus e Nossa Senhora com uma raiva assim. Teve até uma pessoa que falou assim: é, Ah, é, como é que é mesmo? É, se Deus voltasse aqui na Terra, eu matava ele de novo. Falou isso para mim. Então é aí que você vê que isso tudo é merecido. E você poderia estar lá nesse tipo de mundo, onde a salvação é praticamente impossível. Só por um milagre muito milagroso de, de Deus, de Nossa Senhora. E Nossa Senhora foi tão boa com você, intercedeu por você, pediu uma última chance para o filho dela para você. E te trouxe aqui, fez você conhecer as aparições e mensagens dela. Então, não jogue essa última chance fora, porque se você voltar para o meio dessas pessoas mundanas que eu falei, lá você não vai ter nenhuma chance. E eu acabei de crer porque eu vi com os meus próprios olhos em que estado estão as pessoas e o mundo como ele é. Lá você não vai ter nenhuma chance mais. Então não jogue isso fora, né? Vamos imitar nossos irmãos italianos, que amam tanto Nossa Senhora, tanto Lourdes, tanto Mediugori. E vocês sabiam que também Fátima, né? as aparições de Nossa Senhora, eles amam tanto, eles dão tanto valor. E também aqui, vocês sabiam disso? É, eu criei um blog há um tempo atrás, em italiano, só para divulgar as mensagens daqui em italiano. É, que eu tenho postado lá, não tenho muito tempo para traduzir, mas eu, eu, eu tento, né? um pouco também eu peço ajuda para a Renata Bompiani, quando eu não tenho nem tempo disso, eu vou traduzindo o que eu posso e o que eu não posso, eu vou vendo no dicionário na internet, eu vou traduzindo lá. Me viro. né? E eu tenho mandado as mensagens para eles lá. Quando eu fui ver hoje. Quando eu fui ver hoje. O resultado, eu me surpreendi. Só ontem foram mais de 2 mil acessos no blog que eu criei em italiano. O mapa assim da, da Itália ficou todo cheio assim de pontinhos. E estavam comentando, estavam lá, é, pelo que eu vi, estavam passando um para o outro, porque estavam aumentando os acessos lá no monte de cidades da Itália. Então. É, inclusive a cura da dona Maria José Fagundes eu traduzi também e mandei lá foi um foi um cabum que fez então vamos imitar nossos irmãos italianos que têm tanto amor por Nossa Senhora né e valorizar a sua presença valorizar essa graça tão grande que ela nos dá aqui que é a maior graça dos últimos tempos é a maior graça da nossa vida. Depois dessa não haverá outra. É a última chance. Guardemos isso em nosso coração e que São Conrado nos ajude e nos guarde no amor da nossa Mãe Maria Santíssima. Amém.